Oi, pessoas, tudo bom com vocês? Desculpa a minha voz que eu tô meio gripada, mas vim mostrar os looks pra vocês que vocês queriam ver no corpo. Então, pra quem viu o vídeo passado da Shein, eu mostrei as roupas e eu mostrei pra vocês essa meia calça, essa sainha e as luvinhas. Então, montei um look aí pra vocês, como daria pra usar, tá, pessoas? Com as peças em que tá no vídeo passado. Então, correm lá pra ver, tem os links de tudo, tá bom? Então, para quem tava me perguntando o tamanho, a meia calça é plus size, tá, pessoas? As luvinhas são tamanho único e a sainha, eu disse para vocês que eu peguei o tamanho maior porque eu não queria ficar assim grudadíssima no quadril, tá? Então, na cintura ficou larguinha, mas dá pra, tipo assim, pra não mostrar nada. E no resto ficou tipo certo, porque meu quadril, como vocês estão vendo, é largo, tá, pessoas? Enfim, essa sainha eu peguei a 4G, mas quem tiver um quadril maior do que o meu, for mais cheinha do que eu, cabe também, porque ela estica bastante, tá bom? Pessoal, então, o próximo look é essa jaquetinha. Na verdade, era pra ser uma jaqueta curta, só que eu peguei o tamanho grande, com medo. Então, vocês podem ver que eu até coloquei ela mais pra cima, porque olha como ela é larga em tudo, tipo assim. Então, quando eu deixo ela pra baixo, fica muito larga. A numeração dela é 4G, mas pra ficar do jeito que ela teria que ficar, que é uma jaquetinha curta, teria que ser o 2G, tá? Então, dá pra usar, como vocês estão vendo, é só arregaçar a manga, dá pra usar de boa. E é isso, vamos tentar procurar a numeração mais certa possível. Mas, como eu disse, essa daí veio grande também. O próximo look, pessoas, é esse conjunto que eu mostrei pra vocês, que eu peguei ele também em tamanho grande. Como vocês podem ver, o casaco dá pra usar de boa, só que se fosse um número menor, ia ficar melhor. A calça, ela não tá aparecendo aí porque ela é de... tem um elastiquinho, mas ela tá larga, ela fica descendo um pouco. E esse conjunto é 3G. É 3G é que eu tô falando, mais lá é XL, tá, pessoal? Então, esse daí eu acho que ficaria o melhor, o 2XL, tá? Esse daí, esse conjunto, tanto o casaco quanto a calça é 3XL, mas o que ficaria melhor é o 2XL. E eu coloquei duas vezes pra vocês verem, porque aqui eu tô com a camisa preta pra fora. Daí, claro que daí você vai decidir como que você vai usar, se é pra dentro, pra fora. Dá pra usar desparcerado também, tipo, dá pra usar esse casaquinho com uma calça preta também, que ia ficar legal. Eu tenho uma outra compra da Shein, que é um, tipo um cardigan desse compridinho, só que preto, que ficaria legal também com essa calça. Só que eu vou mostrar pra vocês em outra compra, beleza? Então, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, experimentando, provando as roupas da Shein, tá? E vai ter mais vídeos mostrando as comprinhas. Então, vai ser assim: eu mostro comprinha e depois eu mostro experimentando. Certo? Beijo, beijo, fiquem com Deus e até a próxima!